aí, galera, beleza? Aqui é o Hydra. E bom, mano, o negócio tá feio mesmo. Eu tive que ver para crer, mano. Olha só, ocorreu um erro no seguinte aplicativo: Red Dead Redemption 2. Mano, esta já é a terceira vez que eu tento entrar no jogo. Eu fico um minuto e ele crasha. Mano, isso é inaceitável. Jogo crashando, mano, muito assim, é inaceitável. Eu tô aqui me perguntando como que um mero update de nem 200 MB veio causar tanto problema aí no jogo. Galera, eu tava fazendo a live antes ali e não tinha me ocorrido problema nenhum. A galera entrava na live e comentava: Hydra, o jogo tá normal pra você porque aqui tá foda. Cavalo desaparece, acampamento não aparece, a gente não consegue entrar na cabana Moonshine. Mano, tá horrível, vocês não têm noção. Olha aí, galera, consegui entrar no jogo aqui, mas já, como já foi ali a terceira vez que tinha crashado o meu game, então eu não sei quanto tempo vou ficar online. Olha só, mano, até a movimentação do personagem tá diferente. Olha aí, galera, 6 pessoas no lobby. O que que é isso, mano? 6 pessoas no lobby. Somente os 6 sortudos que estão conseguindo ficar conectado aqui. Mas por quanto tempo? Eu li comentários aqui também que o pessoal não consegue nem acessar a loja da Harris, do naturalista. Como é que a pessoa vai progredir no jogo assim, mano? Isso é um tremendo de um absurdo, galera. Minha nossa, é inaceitável isso. Rockstar, você ferrou com o jogo de vez. Ferrou com o jogo da galera aí. Red Dead Online hoje tá morto. Deixa eu ver se eu consigo fazer o acampamento. Olha aí, galera, tá cinza. Eu não consigo fazer o acampamento. Olha que loucura, não consigo. Como é que eu vou encher o mercador? E aí? Ah, não, mano. Minha nossa, isso aqui é um bug, cara. Não adianta você me dizer: ah, mano, tem que mudar de sessão. Não, mano, eu sei que... Eu nem vou tentar. Eu sei, ó. Cadê? No mapa nem aparece. Eu sei como é que é essa história, mano. Essa história é velha. Eu conheço. Eu jogo esse jogo desde que foi lançado, mano. Isso aqui é um bug. E só pra corrigir, só no próximo update, mano. Eu espero que amanhã, que é terça-feira, tenha update. Eu espero que amanhã eles corrijam, porque tá foda. Galera, eu encontrei alguns animais aqui e vocês não vão acreditar. Eu não consigo travar a mira neles, não trava. E eu não consigo nem atirar, fica cinza. Como é que o cara vai caçar? O que que a Rockstar fez com o jogo, mano? Ela cagou tudo, cara. Olha, é inacreditável. Eu já vi de tudo nesse jogo, mas é a primeira vez que eu vejo ele ficar tão cagado assim. Mano, que tristeza, velho. Que tristeza aí. Muita gente chega do trabalho estressado, quer jogar ele pra relaxar, pra fazer o upgrade no seu personagem. Mano, vai ficar puto, mano, quando vê como que o jogo tá hoje. Cheguei aqui em Saint-Denis, galera. E o que porra é essa do meu cavalo piscando, mano? O que é isso, Rockstar? Meu Deus, o que você fez? Olha a cidade tá vazia, mano. Ó, tem um player aqui, ó, tem um player aqui. E o NPC? Cadê o NPC que tava aqui? Sumiu. Mano, não tem NPC, a cidade tá morta, a cidade de Saint-Denis tá morta, mano, não tem nenhum som. Ó o NPC aqui, mano. NPC não, esse aqui é um player, pô. Pessoa desconhecida. Pessoa desconhecida. Como assim, Rockstar? Render-se? O que que é isso aqui, mano? Render-se? Eu nunca vi isso aqui, mano. Ó. Que porra é essa? Fugir? Pessoa desconhecida. Você tá me zoando, mano. Isso aqui é um player, mano. Um player careca. Não tem nada de pessoa desconhecida aí. Não, não, render-se. E agora o que porra é essa de render-se, mano? Isso aqui não tinha no jogo, velho. Eu acho que o player tá bugado aqui, mano. Ele não tá se mexendo nem nada. E aqui tá dizendo que é pessoa desconhecida. E tem essa nova opção aqui de render-se. Isso aqui não tinha no jogo. Cara, como a Rockstar conseguiu bugar o game assim, mano? Eu tô me perguntando aqui. Mano, você que é da Xbox. Ó. Olha aí. Eu não consigo nem acertar o cara, mano. Olha aí, galera. É só um teste aqui, mano. Eu não tenho intenção nenhuma de ficar aloprando. Deixa eu só ver aqui. Ó, é player mesmo, ó. Lucas Scalabrin. É um player de verdade, mano. E aqui parece pessoa desconhecida. Eu não consigo... Olha aí. Que isso, mano. Que bagulho doido, velho. Deixa eu ver se eu consigo atirar. Não, não atira, galera. Eu tô apertando aqui, não tá disparando. Eu quero ver pra galera que treta, mano. A galera que faz treta na sessão. Como é que vocês vão tretar hoje, mano? Olha aí, ó.
Como é que vocês vão tretar hoje, galera? Nem NPC eu consigo matar, mano. Não tá travando, não tá nem acertando. Meu cavalo tá piscando, a cidade tá morta, mano. Sabe, a cidade tá parecendo a cidade daqueles jogos indie, que é de mundo aberto, que são mortos, não tem vida. Tá tudo morto aqui, mano. Minha nossa. Cara, tem muita gente que deve estar muito revoltado, deve estar puto. Imagina só, mano. Estragaram com o jogo que muita gente tem como preferido. Eu sou uma das pessoas e agora mano, eu tô pé da vida. Jogo crashar é foda demais. E olha só o que eles fizeram com o nosso jogo, rapaziada. Dá só uma olhada. É, se eu não me engano, foi 160 MB de atualização. 160 MB que foderam com tudo. Mano, eu não vou nem continuar. Tá ligado? Não tem por que eu continuar. Ó. Ah, olha aí, ó. Olha aí, galera. Quarta vez que eu recebo essa telinha azul, filha da mãe. É, galera, eu não sei, mano, se tem que rir pra não chorar. Eu sei que deve ter muita gente revoltado. Eu espero que a Rockstar resolva isso amanhã, porque hoje, mano, sinto lhe dizer, Red Dead Online morreu. Hoje o jogo está morto. E, mano, tenha respeito pelos teus colegas. Às vezes com você o jogo não tá com problema, mas tenha respeito, muita gente tá enfrentando problema. Às vezes vai pessoas lhe comentar: "Ah, vocês estão reclamando, meu jogo tá sem nenhum problema." Mano, não pensa assim. Tem gente que tá com problema no jogo. Eu sou uma das pessoas que foram atingidas aí. Se você não tá com problema, não faça pouco caso das pessoas que estão enfrentando problemas de verdade, tá? Só porque o teu jogo tá rodando bem. Seja humilde e respeite os outros colegas aí, beleza? Eu não vou nem tentar jogar hoje mais, galera. Eu tô saindo fora. Eu espero que vocês façam o mesmo para vocês não se estressar, não quebrar controle, não quebrar TV. E vai saber o que é espancar o gato de vocês ou o cachorro aí. Deixa abaixo, mano. Deixa que só agora, só amanhã pra eles arrumar. Amanhã é terça-feira, é dia de update. Eu vou trazer cedo já um vídeo aí. Talvez eu faça até uma live para mostrar se eles realmente corrigiram as coisas aí. Tamo junto. Esse foi o vídeo de hoje. Eu acho que você não gostou, óbvio, do que tá acontecendo, mas para apoiar o canal, conto com seu like. Tamo junto, valeu, fui!